Olá, hoje é 26 de setembro de 2021, domingo, agora é 7 horas e meia e eu vou aproveitar essa manhãzinha gostosa para dar um giro pelo centro da cidade de Londrina para ver como é que tá a cidade. Faz um tempinho que eu não ando por lá, ok? Vamos lá então. Better one.
won't you stay? Why won't you stay? Won't you stay? My thoughts of you.
Aqui é o calçadão Avenida Paraná, da cidade de Londrina. Tá bem calmo, né? Durante a semana aqui ferve de gente, então não dá nem para se locomover. Mas hoje, como é domingo e bem cedinho, tá bem tranquilo. Então é muito gostoso andar por aqui. Só que aqui tem muitas sobe e desce. Então a gente cansa um pouco. Já tô rodando aí há mais de uma hora. Uma caminhada boa, ok? Bom, vamos continuar.